Olá, mais uma abrangência interessante no nosso programa, né? Pela diversificação de perguntas que tem nos chegado. Dessa vez nós vamos falar de uma questão conjugal. Uma questão conjugal que envolve, né, marido e mulher e suas questões a respeito dessa relação. Vamos ler a pergunta. Ela diz assim: Doutora Joana, meu nome é Carla, boa tarde, sou casada, tenho 32 anos e sou mãe de uma menina de 2 anos. Tenho muitos problemas conjugais. Eu brigo com meu marido por qualquer motivo, seja ele grande ou pequeno. E está difícil continuar, porque tudo gera briga e sou eu sempre quem começa. Quando pequena assisti, participei e me envolvi em muitas brigas dos meus pais, que viviam num cenário de inferno conjugal. Pergunto à senhora, isso pode estar afetando o relacionamento no meu casamento? Ando pensando que, na verdade, sempre fui muito encrenqueira com os meus namorados e agora no casamento. Posso concluir que as brigas dos meus pais influíram na minha vida de criança até a vida adulta? Uau! Carla, olá, obrigada por sua pergunta. Você diz que viveu um cenário dos seus pais de muito conflito, mas eu percebo que você coloca nesse cenário toda a responsabilidade, ou quase isso, pela condição que você vive atualmente e até nos demais relacionamentos anteriores ao casamento. Sem dúvida, uma criança que cresce observando que as relações entre pai e mãe, que são as pessoas que ela mais confia, são relações muito difíceis, muito conflitantes, é uma criança que tende a ter dificuldade de relacionamento. Entretanto, a gente não pode colocar nisso a culpa absoluta. Por quê? Porque nesse sentido você se eximiria, se retiraria da sua parte de responsabilidade de ser Carla, uma mulher que aos 32 anos está colocando numa história de vida que viveu junto aos seus pais, sem poder entrar em cena. E é preciso entrar em cena. Tem uma parte da Carla que precisa perceber que tem um livre-arbítrio de organizar essa briga que você disse que acontece com muita frequência, ou de se envolver por impulsos e ir brigando. Mas veja que interessante, você não está nos pedindo ajuda, porque você está parando para pensar que tem uma parte sim que é sua e que tem uma parte sim da vivência que você teve até os dias de hoje, né? Da infância até a idade adulta. Então, Carla, é isso mesmo. Teve essa influência, né? Que inclusive pode ser construtora dos seus relacionamentos. Não necessariamente fica numa condição de um impacto que deteriora, mas que também pode ser de um impacto que constrói. Como isso pode acontecer? Quando essas brigas, por quê? Porque a gente briga mesmo. A gente não tem a opinião de todo mundo e todo mundo não compactua, não compartilha, não concorda com as nossas opiniões. Então, ter divergências não é um problema. O problema é onde essa divergência vai parar, né? Se essa divergência é tratada com respeito, sem humilhação, sem agressão verbal e física, e sim com compartilhamento, com parceria, essa divergência tenderá a ser construtora, né? Então, necessariamente, a briga não causou um dano a ponto de você ficar só repetindo. Você pode estar repetindo o que eu acredito que esteja, mas também há uma parte que é sua, que ainda não está sendo administrada como deveria. Então, Carla, as pessoas brigam e se reconciliam. A questão é o quanto que elas brigam e o quanto que elas não resolvem essas diferenças. E a criança que vai acompanhando as coisas acontecerem só do pior jeito, vão ou se isolando, ou praticando bullying, que é uma forma de passar adiante, né, o próprio sofrimento, ou se tornando agressivas, ou se tornando depressivas. Então eu fiquei pensando na sua filha de 2 anos. Se você disse que de alguma maneira você pensa estar repetindo o que você viveu na vida com seus pais, de alguma forma também a sua filha poderá repetir o repeteco que você está fazendo na sua história do seu casamento. E o seu marido, penso eu, que
que por estar vivendo sob pressão o tempo inteiro, não sei se ele está reagindo, não sei se ele está lhe colocando limites, mas enfim, de todo modo, é muito perigoso, né? Tudo isso que está acontecendo. Então se cuide, Carla, se cuide mesmo, né? Já que você está tendo atenção a isso, na medida em que você parou para nos escrever, verifique o que você pode fazer para que esse seu impulso, esse seu movimento impulsivo não tome conta de tal modo que possa mais estragar do que construir as suas relações com seu marido, com sua filha e com as demais pessoas que estão no seu entorno. Tá? Brigar é um problema, mas também pode ser construtivo, à medida em que cada um precisa conceder partes. E aí então fazer ajustes, né? Porque as brigas vão, as brigas vêm e o amor deverá perdurar. E pelo amor tudo pode ser resolvido de uma forma interessante para todos. Fez sentido, Carla? Espero ter ajudado. Obrigada. Você marido, você esposa, você que queira nos mandar a sua pergunta, agora a gente respondeu a respeito de uma questão conjugal, fique à vontade. Eu terei imenso prazer em poder, de alguma forma, explicar, explanar, considerar algumas questões, como eu tenho feito nos outros programas, tá bom? Eu vou lhe aguardar. Obrigada e até a próxima semana. Beijo.